E pessoal, olha. Ó. Ó, pessoal. Aqui, ó. Ó. Ó, como que é, pessoal? Olha a chuva. Ó. Ó. Aqui atravessou o rio Guatemi. Ó. Aqui o tempo tá feio. Ó. Aqui, ó. Ó lá, ó. Ó, pessoal, ó. Só não, né? Ai. Meu Deus do céu, hein? Atravessou o rio Guatemi aqui. Eita, porra. Olha aqui meu pé, ó. Ó, você acha que não é brincadeira? Ó. Ó. Eita, porra. Aqui tá fundo, hein? Ó. Ó, galera, ó. Ó que imagem bonita, galera. Quem não gosta de uma imagem dessa? Meu pai. Aí, aqui também. Ó. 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 Aqui, ó. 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 Eu nunca vi uma coisa dessa. Aqui, ó, por aqui. Ah, vai ser chinelo? Ah, então vai pular. Ó. Deixa passar aqui. Ó. Eita, pô, mãe. Aqui. Ó. Ó aqui, galera, ó. Ó. Aqui, essa chuva aqui. Ó. Ó. Aqui você tem que tomar cuidado, hein. Ó. Tá, porra. Tô caindo, mãe. Ó. Deixa eu passar aqui. Ó. Olha aqui, galera. Olha aqui. Olha minha mãe, ó. Olha aqui, ó. Ó. Ó a chuva. Olha aqui a cachoeira. Quem quiser vir tomar banho pode vir. Vocês achou que era... Ó. Em casa. Ó, pessoal, ó. Ó. Ó, aqui não é essa chuveirão, hein? Ó, aqui se afunda, hein? Aqui se afunda. Ó. Aqui, pessoal, ó lá, ó. Ó lá, ó, aqui, ó na represa lá. Ó. Aqui dá pra soltar até peixe. Eita, caralho. Ó. Ó lá, ó. Aqui sim. Ó. Tá, pô. Olha. Vamos entrar aqui, hein? Deixa eu passar pra cá. Eita, pô. Você achar que não é mentira, ó. Você achar que é mentira. Você achar que não é mentira. Ó. Que eu derrubar o celular aqui, adeus. Ó. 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 Não vai, galera. Não vai. Ó, aqui, ó. Até onde vai? Eu vou sair daqui antes que eu caia um tombo. Ó. Ó. Oi, que dá pra me vir até aqui. Ei. Oh. Oh. Ai. Ó, pessoal, aqui. Ai, meu pé. Ai, meu pé. Ai, meu pé. Ai.
Aqui a represa lá, ó. Eu nunca vi uma chuva tão... Ó. Aqui sim tá um buraco, ó. Coisa ao celular aqui, adeus. Adeus, Vinéria. Agora eu vou pausar o vídeo pra ir lá, ó. Lá na frente, não aqui, lá. Lá, ó. Galera, voltamos, mas não é aqui não, só vou mostrar. Ó, você solta o pé, vai mesmo, ó. Ó lá, ó. Ó. Eita, aqui tem um buraco. Onde vem a água aqui, ó. Ó. Força. Pessoal, aqui tem força. Vamos lá agora, ó. Já voltamos. Já voltamos. Aí, pessoal, voltamos. Ó. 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 Ó, pessoal. Aqui não é brincadeira não, hein? Ó. Aqui na estrada quem passa, só de barco. Ó, aqui é só de barco pra passar. Não tem outro jeito de passar. Ó, olha a fundura dessa peste. Ô, capeta mesmo. Ó, capeta não, né? Ó, deixar uma câmera. Quer ver? Pausar o vídeo aqui.